estão deixando a Fortaleza, que com escala em Teresina, deixa embarque é imediato pelo portão de letra B no piso inferior devido ao novo posicionamento da aeronave. Estamos indo embora de Brasília, voltando para Fortaleza. 40, vou deixar a Fortaleza com escala em Teresina, deixa embarque imediato pelo portão de letra B no piso inferior. May I have your attention please, customers on flight, gate from zero, destination 2, Teresina, Fortaleza, it's now boarding, that will be downstairs.